E aí, Arquilovers, como vocês estão? Nessa videoaula, irei ensinar vocês a utilizar a ferramenta Prox. Aqui é Felipe Arquitetos e sim, está chovendo. Mas vamos lá. Na postagem do meu site, que eu vou deixar o link aqui na descrição, vocês vão saber melhor o que é Prox, para que serve, como que funciona e um tutorial por imagens. Aqui farei um tutorial em vídeo. Para a gente começar, a gente vai selecionar essa árvore aqui, clicar em nesse verde, vai abrir essa janela e você vai escolher o local e a pasta onde você vai salvar. Vou colocar como árvore e clicar em salvar. Depois vai abrir essa janelinha aqui, ó. A gente vai deixar desse mesmo jeito, que ele vai criar os proxies automaticamente. E clique em OK. Ele vai calcular e olha só o que aconteceu. Ele diminuiu o tamanho dele, deixando nesse status. Mas se você fizer um render, ele vai sair normalmente. Mas não é só isso. Você tem que vir agora aqui, ó, em Maps, onde tem isso aqui, ó, botão direito, Pack Material, e você vai salvar as configurações daquela árvore na mesma pasta. Para a gente fazer o processo inverso, vamos clicar nessa opção aqui, localizar a árvore, clicar em abrir, ela ficou azul. Sabe por quê? Você vai ter que agora pegar os materiais. Clicou lá no M, vem aqui, View, Proxy, Árvore, clica no botão direito, Importar Material. Você vai lá na pasta onde você salvou, descompacta, vem aqui e abre. Feito isso, o que aconteceu? Tudo voltou ao normal. Você pode renderizar normalmente, que vai voltar a ser o original. Então é isso. Isso aqui é o Prox. E aí, gostaram? Deixa seu like e depois tem mais vídeos sobre tutoriais.